Agora, um estudo para comprovar números que já eram a nossa percepção. Mais da metade dos moradores de favelas do Rio de Janeiro perdeu o emprego durante a pandemia. É o que mostra uma pesquisa do coletivo Movimentos sobre os efeitos sociais do coronavírus nas comunidades. Vamos conversar com a nossa repórter Bruna Carvalho, ela tem mais informações. Bruna, o que mais aponta esse estudo? Olá, muito bom dia para você, bom dia a todos. Como você disse, então, mais de 54% das pessoas que moram em comunidades perderam seus postos de trabalho, então, durante a pandemia. O coletivo Movimentos ouviu 955 pessoas que moram em comunidades da Zona Oeste, Zona Norte, aqui da capital fluminense, entre setembro e outubro de 2020, então chegou a esse levantamento. E o que mostra também que das pessoas empregadas a situação também é preocupante. Apenas 26% dos entrevistados relataram que têm carteira assinada. E 34% das pessoas que mantiveram os postos de trabalho, mesmo durante a pandemia, então, são profissionais liberais ou são pessoas que estão em trabalhos informais. Então, a pesquisa mostrou que, apesar de terem algumas pessoas ainda empregadas, são nessas situações, então, nesses trabalhos em meio à informalidade. Nas favelas analisadas, apenas 16% dos participantes tinham ensino superior. Outro dado que também é apresentado nessa pesquisa é em relação à questão racial, uma questão de desigualdade também. Menos de um terço das pessoas declaradas não brancas trabalham com CLT ou são funcionárias públicas. Além disso, entre os não brancos, 26,8% estão desempregados e 30% estão em empregos informais. Então, fui reforçando que quem conseguiu se manter no mercado de trabalho durante toda essa crise aí provocada pela pandemia da Covid-19 foi nessa situação realmente de informalidade. Outro dado também apresentado por essa pesquisa é a questão da saúde mental, né? Como várias pessoas foram abaladas devido à pandemia da Covid-19, nas comunidades isso não foi diferente, principalmente pelas pessoas estarem preocupadas com a questão de emprego, né? Esses dados mostram que cerca de 76% das pessoas apresentaram algum tipo de distúrbio do sono e 41% tiveram depressão durante a pandemia. Volto com vocês.